hora de Venturini, e hoje nós vamos mostrar as cadeiras Luís XV. O que você acha de ter uma cadeira Luís XV para dar aquele toque a mais na sua casa, um toque de charme, no seu hall de entrada, na sua sala de jantar, nas mesas de cabeceira, ou então com cadeiras de aproximação? Pois aqui na Venturini você encontra essas cadeiras à pronta entrega, em couro, em veludo, em palhinha, que mais, dourada, em tecido, ou a pessoa pode fazer aquela que ela tem também, né? Sim, se você tem uma cadeira Luís XV em casa e quiser dar aquela atualizada nela, é só trazer aqui na Venturini. E como vocês sabem, gente, as cadeiras que têm uma história para contar, ou móveis que têm uma história para contar, eles estão super em alta. E eles retornaram à decoração para a gente poder misturar com móveis mais contemporâneos também, que fica super bacana. E essas cadeiras são um grande achado. Quanto tempo, Joyce? Por exemplo, se a pessoa vem aqui, essas são a pronta entrega, não é? Isso. Se ela quer fazer um outro tecido ou fazer uma dela, quanto tempo leva para reformar essa cadeira? Uma semana com o tecido, com o couro, com o que ela escolher, né? E se a pessoa não sabe o que fazer, vocês dão também a opção para ela, dão uma dica, não é? Mostramos como fica finalizada. A Estofaria Venturini, além das cadeiras Luís XV, ela trabalha com capitonê, é o carro-chefe da Estofaria Venturini, são os sofás Chesterfield e as Bergère, porque a Estofaria Venturini é super especializada em capitonê, e ela deixa assim, ó, o móvel, renova os nossos móveis, ela reforma os nossos estofados. E aqui na Estofaria Venturini você não precisa ir atrás do tecido. A Estofaria Venturini também tem o tecido para fornecer para você. Enfim, não é, Joyce? Aqui a gente tem todo o serviço pronto, não é? Completo. E um serviço excepcional. A Estofaria Venturini vem com uma novidade esse ano. Está abrindo a sua loja em Capão da Canoa, na Paragua Sul, também para atender o pessoal de todo o litoral. Então, a partir de quando a loja vai estar aberta lá no litoral, Joyce? A partir do final de setembro, a gente acredita que já esteja pronto. Que é a época que todo mundo já começa a ir pra praia, não é? Que todo mundo já começa. É isso aí. Aqui em Porto Alegre você encontra Estofaria Venturini, aqui na Miguel Tostes, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama, mas se você não puder vir até aqui, a Estofaria Venturini vai até você.